a outra aula eu ensinei a fazer os três modelos de cabeça, de rostinho, né? E essa aula vai ser do corpinho, né? Que eu fiz nas medidas para ficar proporcional a essa cabeça aqui, tá? Antes disso, eu vou falar para vocês como eu tinjo a minha massa. Bom, essa massa aqui é uma massa natural, tá? Tem a branca e tem a natural. Eu uso para fazer a cor da pele a massa natural. A massinha vocês podem comprar que vocês acharem melhor. Eu já usei vários tipos de várias marcas de massa. E eu gostei de todas, para falar a verdade. Mas aqui na minha cidade, aqui perto da minha cidade, eu só encontro essa marca. Então, é a que eu uso e ela é muito boa, tá? Eu vou sovar aqui a massa natural. Tirei do saquinho, eu vou sovar. E eu uso para fazer o tom de pele essas duas cores aqui. Amarelo Nápoles, carne e terra de siena natural. Para qualquer marca que vocês forem comprar, tem esse mesmo nome aqui, tá? Aí você escolhe a marca que você quiser e tiver aí na sua cidade. E eu coloco uma parte dessa daqui. E uma parte dessa. O tom que eu quero fazer não é muito morena, então eu vou colocar mais o amarelo Nápoles. Se você for fazer um tom mais moreno, aí você coloca terra de siena, mas sempre usa as duas, mesmo que for para uma pele morena. Usa uma pequena quantidade desse tom e mais da terra de siena. Eu vou sovar. Se passar da cor que eu quero, eu vou colocando massa natural até ficar mais claro, tá? Se eu achar que ficou muito escuro o tom de pele, eu vou colocando a massa natural. Eu não coloco massa branca. Eu só coloco a massa natural mesmo, que fica assim, ó. Misturar bem aqui. Existem outros tipos de corante que vocês podem comprar para tingir sua massa. Tem o corante em pó, tem a tinta de tecido, tem o corante xadrez, esse daqui, ó, que é para tingir tinta, né, para pintar a parede. Esse corante aqui, ele é muito bom, ele tem uma pigmentação muito forte. Eu gosto de usar quando eu vou tingir cor escura, tá? Ou você pode usar a tinta óleo mesmo. Eu gosto de usar a tinta óleo. Tá, ó, ficou pronto. Chegou na tonalidade que eu queria, no tom de pele clara. Se eu quisesse mais escura, eu ia colocando a terra de siena natural até chegar na tonalidade que eu quero. Como eu faço para ver se ficou? Eu tenho que tirar um pedacinho de massa, fazer uma bolinha e esperar secar. Eu coloco debaixo do ventilador, eu coloco, seco com um secador, tá? Para adiantar a secagem, mas eu tenho que tirar um pedaço, esperar secar para ver se ficou da tonalidade que eu quero. Só depois de seco é que a gente vê se ficou da mesma cor. Assim, enquanto a massa tá assim, a gente não consegue enxergar. Porque quando ela vai secando, ela vai escurecendo, tá? Pra mim armazenar essa massinha, pra não estragar, eu coloco ela dentro de um saquinho. Esses saquinhos aqui que a gente compra pra congelar alimento, tá? Então, eu pego um saquinho, coloco a massinha dentro, tiro todo o ar e enrolo assim, ó, deixo assim,
Aí eu pego outro saquinho e faço a mesma coisa. Enrolo bem, tá? Aí eu pego um potinho desse daqui, de plástico, coloco dentro e fecho. Ele tem que fechar bem, tá? Pra poder guardar. Eu faço isso pro personagem que eu vou fazer, já atinjo todas as cores que eu preciso e coloco dentro de um potinho desse. Coloco a etiqueta, marcando, né, o personagem, o noivinho, e já deixo tudo tingido aqui dentro, pra não ter perigo de estragar a massa, de ressecar, tá bom? Pra fazer o corpinho, proporcional a esse modelo de rostinho que eu ensinei pra vocês, eu vou precisar de mais ou menos 11 gramas de massa. Vou fazer uma bolinha. E um rolinho. Tá? Vou achatar um pouquinho aqui. E vou puxar o pescoço. Assim. Vou puxando assim, parecendo um pininho. E com o meu dedo, eu vou modelando a parte do ombro. Achato um pouco. E continuo arrumando aqui esse ombro para ficar bem quadradinho. Agora eu vou arrumar a parte de baixo. Deixo redondinho aqui, aqui marcadinho o ombro e o pescoço. Assim. Eu vou medir pra vocês, pra ver o tamanho que ficou. Ficou com 4,5 centímetros esse corpinho aqui. Agora a gente vai fazer a perninha. A perninha eu vou usar 5,5 gramas de massa. Vou fazer um rolinho, uma bolinha, né? E um rolinho. E vou deixar mais ou menos aqui 1 centímetro para fazer o pezinho. Vou aqui com meu dedo, ó, rolei. Essa é a parte de trás, essa é a parte da frente. Vou apertar aqui a parte da frente, ó, pra formar o pezinho. E vou ajeitar a parte do tornozelo, arrumando aqui na minha mão, ó. Esse é o pezinho, a parte da frente. Eu venho aqui na parte de trás, onde fica reto, e empurro com o meu dedo pra formar o calcanhar. E aqui a parte da frente eu aperto. Eu só venho ajeitando agora o tornozelo pra ficar bem redondinho. Vou colocar aqui em cima da mesa e vou apertar um pouco a parte de baixo do pé. Ficou prontinho. Vou fazer a mesma coisa com a outra perninha. Aí ficou as duas perninhas, que eu vou apertar um pouquinho aqui, ó,
para poder encaixar aqui. Eu não vou passar cola, tá? Porque eu quero que seque desse jeito. Se por um acaso soltar, não tem importância. Depois que eu colocar a roupinha, aí eu colo. Mas eu quero que seque na posição certa já do corpinho. Então eu vou encaixar aqui, ó. Eu quero deixar secar ele assim já, prontinho. Depois eu só vou vestir esse corpinho. Agora eu vou fazer o bracinho. Eu vou precisar de 2,2 gramas de massa. Vou fazer um rolinho. Primeiro é uma bolinha. Aperta bem essa bolinha para não rachar a massa, tá? Depois você vai fazer um rolinho. E vai deixar aqui na parte da frente meio centímetro para fazer a mãozinha. Marca aqui, ó, com o dedo, assim. E dá uma leve apertadinha na parte da frente aqui da mão, onde eu vou marcar os dedos. Ajeito aqui o pulso para ficar assim. Deixa eu só medir aqui a perninha para mostrar o tamanho. Ficou com 5 centímetros essa perninha. Para marcar os dedinhos, você pode usar a ferramentinha que você preferir. Tem gente que usa essa tesourinha, que é bem fininha, para cortar os dedos. Ou você pode usar uma ferramentinha assim, bem fininha. Ou essa. Eu prefiro cortar com essa lâmina aqui de estilete. Ela já tá bem velha, não corta mais nada. Mas pra fazer os dedinhos, eu acho que, como ela é bem fininha, eu me adaptei melhor com essa lâmina aqui. Marquei aqui a parte do dedão. E vou marcar o meio e os outros dedos. Agora eu venho ajeitando aqui os dedinhos, né? Posso tirar um pedacinho aqui do dedinho para ficar um pouco menor. Com a minha mão eu vou alisando, deixando eles bem lisinhos. Se você quiser deixar separadinho, pode deixar, ou mais juntinho. Eu vou dobrar esse bracinho, vou pegar a agulhinha, vou fazer uma marcação de leve bem no meio e vou dobrar. Eu vou empurrar com o meu dedo o cotovelo aqui, ó, pra trás. E aqui, essa parte do braço, eu vou empurrar também pra trás, formando esse biquinho que é o cotovelo. Então, eu faço assim, ó, com o meu dedo, tá? Pra ficar bem marcadinho esse braço. Ajeito aqui no meio. O pulso também ajeito para ficar bem redondinho. Ficou pronto. Esse bracinho eu faço sempre por último, porque às vezes eu quero primeiro escolher a posição que o bonequinho vai ficar, aí depois que ele tiver quase pronto, é aí que eu modelo o braço do jeitinho que eu quero, para depois colocar na posição que eu quero, tá?
Agora que o corpinho já secou, né? Eu vou estruturar esse corpinho. Pra gente deixar ele de pé bem certinho, é preciso colocar arame nele, pra ele ficar na posição que a gente quer. Eu deixo secar de um dia pro outro, porque se eu colocar o arame na hora que eu acabar de fazer, ele vai deformar a perninha. Então, eu coloco de um dia pro outro. Esse arame aqui eu compro no material de construção, é arame galvanizado. Ele tem mais ou menos 1 milímetro, ele é bem maleável, tá? Ele dobra assim, ó. Ele não é muito grosso, não. Se você for fazer uma peça grande, aí sim é melhor colocar um arame mais grosso. Deixa uma pontinha pra fora pra gente poder espetar no isopor, né? E a outra tem que passar aqui, ó. Pra ele ficar bem fixo aqui no corpinho. Aí você coloca um arame aqui também, no pescocinho. Agora que a gente já colocou o arame, a gente já pode começar a vestir o bonequinho, tá? Nas próximas aulas eu vou fazer um personagem usando esse bonequinho para vocês verem como a gente faz, tá? Espero que vocês tenham gostado dessa aula do corpinho. A próxima aula eu vou ensinar o corpinho sentado.